Então, pessoal, nós viemos aqui no mosteiro, né? E São José de Anchieta. Pena que nós pegamos tudo fechado, ó. Um lugar lindo, lindo. Aqui consta no Overlander como ponto de apoio, né? Agora eu não sei se pode dormir aqui ou não. Olha só. O pessoal coloca aqui as fitinhas. São José de Anchieta. Pátio, a praia lá no fundo. Aqui tá o mosteiro. Uma construção bem antiga, super bonita. Tudo limpo, muito organizado. E aqui então tá São José de Anchieta. Brenda tá aqui, ó, já dando uma resfriadinha aí no motor, na cama, que esquenta, né? Como a gente fica parte da cama em cima do motor, ela esquenta bastante. Então, quando a gente tem essa oportunidade de parar num lugar tranquilo, a gente abre aí o capô, aguarda um pouquinho. E estamos aqui paradinhos, ó. Tá tudo bagunçado. A gente deixa tudo assim, né? Organizado para as coisas não caírem, né? Ó, banheiro, modo viagem. Nossa maquininha de lavar. Fogão, eu coloco assim para não fazer barulho, né? Agora nós vamos esquentar o almoço. A gente tem uma comidinha aqui de ontem. Nós vamos esquentar o almoço e vamos então continuar a viagem até o próximo ponto de apoio. Pessoal, olha lá, ó. Ali é um porto da mineradora Samarco. Eu vi a mineradora tá do lado de cá. Passa por esse acesso, passa por debaixo da pista. A gente tá aqui então no Espírito Santo. Aí, gente, ó, aqui são as falésias, são de Mambá. Mas não significa que você deva cair à beira-mar, é distante. Olha que legal. Vamos lá dar uma olhadinha. É muito alto. Olha o mar lá embaixo, a praia. E essas são as falésias. Esse aqui é o início do litoral do Espírito Santo.